Soon the lamb will take his bride to be ever at his side. All the host of heaven will assemble be. Oh, it will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they shall feast eternally. Unchanging hand, hold to God's unchanging hand. Build your hopes on things eternal. Hold to God's unchanging hand. When my journey is completed, if to God precious blood of God's own Son has saved and sanctified a wondrous people for His name, and they are called the bride. Though here neglected and despised, someday the Lord will bring those chosen ones within the gate, and that's worth everything. All together. When we're inside the gates of pearl, we'll learn a lot of things. We'll have a heart that's made of gold, perhaps a don't you love that? This ain't the precious blood of God's own Son has saved and sanctified a wondrous people for His name, and they are called His bride. Amen. One day the Lord will bring His chosen ones within the gate, and that's
worth everything. All together now. Bom dia, amados e preciosos irmãos. Deus nos abençoe. Temos um pequeno aviso aqui. Um proprietário de um carro Palio branco, placa ONA 6713, comparecer ao local onde está estacionado. Se estiver aqui dentro, o proprietário de um Palio branco, placa ONA 6713, comparecer ao local onde está estacionado. Precisam de você ali, se estiver aqui dentro. Está claro? Então está bom. E mais uma vez comunicamos aquilo que vocês já sabem. Estes bancos à frente são reservados para a mocidade. Você que faz parte da mocidade, está aí atrás, cede o seu lugar para outra pessoa e vem aqui para o banco reservado para você. Combinado? Então faça isso. Tem 4 fileiras aqui reservadas para a mocidade. Então vocês não fiquem atrás, venham para a frente. É um tempo especial dedicado a vocês, então façam uso deste espaço. Tudo bem. Bom, nós vamos louvar ao Senhor. Há um canto novo no meu ser. É a voz do meu Jesus. E você imagine um pouquinho, cante pensando no privilégio que você tem de conhecer William Branham como ele é, um profeta de Deus. Não sei se vocês viram a foto aí de um grande pregador que parece junto com o Branham numa foto, mas ele não soube quem era William Marion Branham. Ele chegou a desfazer até daquilo que ele falou a respeito dele. Mas você sabe quem é ele. Deus abriu o nosso coração, o nosso entendimento espiritual. Então caminhamos na luz. Há um canto novo no meu ser, é a voz do meu Jesus. Vamos louvar, todos juntos. Logo teremos a voz do nosso profeta. Thank you.
glória a Deus. Now, after the service, if the person just raises up and gives a message. Agora, depois do culto, se uma pessoa se levanta e dá uma mensagem, the pastor, if he wants to stop just a minute, go ahead, very well. Se o pastor desejar parar por uns minutos e prosseguir, muito bem. See? Vejam. That's up to the pastor. Isso é da parte do pastor. But then immediately, let the deacon, before that person gets out of the building, take him to one side and talk to him about it. Porém, imediatamente, antes que essa pessoa saia do edifício, que o diácono levante a parte e lhe fale a respeito disso. E se questionar, tragam-na a esta gravação e diga: esse é o bispo da igreja. Or the overseer of the church, which is bishop, any overseer. That's what it's called in the Bible, bishopry, see? So, that's general overseer of the church. O qual é o supervisor? Vejam, assim eram chamados na Bíblia, bispado. Vejam, então esse é o supervisor geral da igreja. Essa é a ordem, a maneira como nossa igreja se rege. Now we love for you to come give your message. Agora gostamos que nos visite e nos dê sua mensagem. But if you've got a message from the Lord, and it's, let it be given. Come up here and lay it on our platform. Mas se você tem uma mensagem do Senhor, suba aqui e deixe-a na plataforma. And our minister will read it to the congregation. E nosso ministro a lerá à congregação. A message to this congregation, but it must not be just repeating scriptures and things like that. Uma mensagem para esta congregação, mas que não seja a repetição das escrituras e coisas como essas. It must be a direct message to the people of something that's fixing to take place or something they should do. Deve ser uma mensagem direta às pessoas de algo que esteja por suceder ou algo que elas devem fazer. Is it understood? Está entendido? All right. Muito bem. Pastor Gustavo Rabelo. Bom dia com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. A graça de Deus nos permite estar mais uma vez aqui. E se o Senhor permitir, às 15 horas já teremos trabalho com a mocidade e toda a igreja. Este fim de semana especial é amanhã, também começa às 15 horas e na terça-feira às 9 horas da manhã. E aí o dia todo de bênçãos para nós, o Senhor nos permitindo. Nós temos aqui alguns testemunhos. A irmã Sirlene Porfírio, ela diz: agradeço a Deus e aos meus irmãos pelas orações a meu favor. Fui e voltei em paz. Deus vos abençoe. Deus abençoe a irmã Sirlene Porfírio. Também temos aqui um testemunho da irmã Zizi, de Piracanjuba, Goiás. Ela diz: eu, irmã Zizi, gostaria de dar um testemunho. Ontem eu estava assistindo o culto e deu uma chuva. Eu estava assistindo uma pregação poderosa e o computador parou de funcionar. E eu lembrei do pastor saudoso, pastor Otávio, orar pela sua geladeira. E eu orei e pedi que o mesmo Deus consertasse o meu computador na estante. E no mesmo instante ele deu um sinal. Minha filha Gilce me perguntou e disse: mãe, a senhora orou? E eu disse: se ela disse, então vou ligar. E ele foi consertado. Ela havia ligado para o técnico e ele disse que havia queimado. Mas Deus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Deus aceite a sua gratidão, irmã Zizi.
congrega com o pastor Wagner Marques, lá em Piracanjuba, Goiás. Pastor Wagner Marques está conosco nesta manhã, pastor Humberto e alguns obreiros e vários irmãos participando conosco nesta manhã. Temos aqui também o testemunho da irmã Helena Souza de Jesus. Ela disse: bom dia com Jesus. Venho por meio desta dar um testemunho do que Deus fez por mim. A minha bisneta, que vem comigo na igreja, ela ficou doente e foi internada, tirou um raio-x e constatou pneumonia. Ficou 5 dias internada, tirou outro raio-x, estava pior do que o primeiro. E o médico disse: ela vai continuar internada. E eu, avó, entrei em desespero. Ela dorme comigo em meu quarto. E eu me ajoelhei em frente à sua cama e disse: Senhor Deus, eu renunciei o mundo para te servir. E eu peço a cura da Júlia Luísa em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu quero abraçar ela hoje aqui por aqui, porque o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Senhor, ela é a minha neta, irmã, amiga e companheira. Ela vem comigo à igreja e fiquei orando em desespero o tempo todo. Passado um pouco, a mãe ligou e disse: a Júlia está de alta. E ela está aqui agora para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Vale a pena renunciar o mundo para servir este Deus vivo. A irmã Helena Souza de Jesus, Deus aceite a sua gratidão, minha irmã. Nós vamos orar por estes irmãos que enviaram seus nomes aqui à frente. Se você tem uma necessidade e não fez por escrito, quer fazer conhecido levantando a sua mão, você pode fazê-lo. Vamos orar com o pastor Wagner Marques, por favor. Rosiele Moraes Campos e família, Rogério Reis Bernardes, Rainon Moraes Campos, Manuel Fernandes de Miranda e família, Matheus Antônio de Oliveira, Francisca Moraes de Oliveira, Ana Paula Martins e família, Maria Umbelino Lucas, Maria Jacinta de Souza e família, Daiane Machado dos Santos, Hélida Aparecida das Graças Soares, Maria Vanessa Matias Lopes, Luiz Helena Ferreira Freire e família, Francisco Flávio da Silva e família, Michel Rodrigues da Costa e família, Terezinha Alves Ferreira e família, Sandra Luísa Moreira Oliveira, Iraci Garcia Cardoso, Amélia Alves da Silva, Leia Rezende Valadão, Roberto Rodrigues Nascimento, Tatiane Monteiro Calisto, Pedro Rodrigues Calisto, Maria Aparecida da Trindade de Souza, Edson Francisco da Trindade, Eduardo Reis Vasco, Maria José de Fátima Mendes de Oliveira. Também pela continuação deste trabalho com a mocidade. Grande Deus, eterno e bendito Pai, te agradecemos, Senhor, por esses testemunhos que têm chegado até aqui. E cremos que ouviremos mais de outras pessoas que enviarão os seus testemunhos, contando, ó Pai, a bênção que o Senhor tem concedido a eles neste momento, Pai. Nós oramos por cada irmão, cada irmã que tem uma necessidade. O Senhor conhece, Pai, todos que estão aqui na Tua presença, aqueles que estão também, ó Pai, assistindo este culto. Que o Senhor possa, ó Pai, operar, estender a Tua mão poderosa e solucionar esse problema, dar esta vitória para este irmão, levantar do leito, curar aquele que está no hospital. Ó Deus, nós oramos, nós já agradecemos a Ti, ó Pai, por estas bênçãos derramadas sobre estas vidas, porque nós oramos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Jesus. Amém. Cantarei louvores ao meu Criador.
rico na dispensação do seu amor, firme nas promessas de Jesus. Jesus, meu Mestre, tempestades a me consternar, pelo verbo eterno eu hei de trabalhar, firme nas promessas de Jesus. Amém. Meus irmãos, nesta manhã nós vamos dedicar mais duas crianças ao Senhor. A criancinha Miguel Gomes de Jesus. Os pais são a irmã Priscila Vieira Gomes de Jesus e Dalmo Alves de Jesus. E a irmãzinha Mariana de Abreu Diniz Moreira. Os pais são os irmãos Cíntia de Abreu Diniz Moreira e Davi Rodrigues Meira. Aliás, é Meira, né? Podem trazê-la aqui na frente, por favor. Lembrando que esta dedicação é um compromisso que os pais fazem de criar os seus filhos no caminho do Senhor. É um compromisso público que os pais fazem de criá-los no caminho do Senhor. Nós vamos nos colocar de pé e você ore por estas vidas também, entregando cada uma delas nas mãos do Senhor. Amém. Por favor. Por favor, mas chega mais para cá um pouquinho. Então vamos orar. Ó Senhor Jesus, é com gratidão, Senhor, que eu volto neste púlpito, Senhor, para dedicar minha segunda filha, ó Deus. Ó Jesus, obrigada, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito por nós. A mim, principalmente, Senhor Jesus. O Senhor renovou o meu lar, me deu um marido cristão. E agora, Senhor, me dê uma segunda filha, Senhor. Ó Deus, guarde, a proteja de todo mal, Senhor Jesus. Que ela seja, Senhor, se houver tempo, uma serva, que ame a Deus sobre todas as coisas, Senhor, que ame essa mensagem, o profeta, ó Senhor, e a mim, Senhor, me dê saúde, graça, Senhor, para educá-las, criá-las no teu caminho, Senhor, um caminho estreito e difícil, mas que o Senhor tem nos ensinado, que não é aqui o nosso descanso, Senhor. Ó Deus, eu renovo ainda, Senhor, o compromisso que eu fiz com a minha primeira filha. Ó Jesus, obrigada, Senhor. Em nome do Senhor Jesus, eu te entrego a minha filha, Mariana de Abreu Diniz Meira. Amém. Senhor Jesus, nós te agradecemos muitíssimo, Deus. O Senhor tem nos dado uma família, Senhor. O Senhor tem nos dado
A melhor coisa, ó Deus, depois da salvação, Senhor, é a graça do Senhor que nos tem trazido até aqui. Conforme Provérbios 22, 6, Senhor, instrui o menino no caminho do Senhor, e ainda quando for velho não se desviará dele. Nós confiamos no Senhor, que o Senhor também nos instruirá, ó Deus, em todos os momentos, para fazer o melhor, ó Deus, na criação deste bebê, Senhor. Porque o Senhor nos confiou isso, ó Deus, e o Senhor também tem nos capacitado. Nisso nós estamos confiados, Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Senhor, estou aqui mais uma vez, Jesus, para te apresentar mais um filho meu. Me dê graça, me dê sabedoria para criá-lo nos seus caminhos. Eu sei que é difícil, muito difícil, mas eu creio que o Senhor vai me ajudar, igual tem me ajudado. Muito obrigado, mais uma vez. Deus abençoe. Amém. Deus Todo-Poderoso, estes pais têm clamado ao Senhor, pedindo sabedoria, pedindo graça, Senhor, para criar estas pequenas vidas nos teus caminhos. Senhor, nós tomamos em nossas mãos, ó Pai, esta pequena vida e entregamos ao Senhor nesta hora. Miguel Gomes de Jesus, Deus te abençoe. Se houver um amanhã, seja uma bênção nos caminhos do Senhor. No nome do Senhor Jesus Cristo, você está entregue em seus braços. Amém, Senhor. Amém. Precioso Deus, aqui também está a pequena Mariana de Abreu, Diniz Meira. Que as bênçãos do Senhor repousem sobre ela. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti todos os dias de sua vida. Que você possa crescer no caminho do Senhor, selada por seu Espírito Santo. Deus bendito, Mariana de Abreu Diniz Meira, você está entregue nos braços do Senhor, Deus Todo-Poderoso. Deus te abençoe com as bênçãos de Abraão, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Amém, Deus vos abençoe. Obrigado a sentar-vos, irmãos. Nós vamos ter agora alguns avisos com o irmão Júnior Fialho, por favor. Bom dia a todos, no nome de Jesus. Contentes? Hã? Nem tanto? Foi bom ontem, não foi? Aquela tarde maravilhosa, isso se torna inesquecível para vocês, para todos nós que estivemos aqui. Se torna inesquecível aquela conversa que tivemos com o nosso pastor. E nós temos alguns avisos, nós vamos dar estes avisos apenas no início, né, antes da escola, no final, somente uma lembrança às vezes tiver que dar. Acerca dos brinquedos...
Às vezes você pode pensar que estes avisos se tornam cansativos, porque já sabe, mas muitos ainda não sabem. É, nós já falamos tanto da culinária, às vezes alguém chega ali fora e pergunta, que dia que é a culinária? Então isso é bom, a gente tem que ter paciência, porque às vezes a pessoa não esteve e outros também. Então nós vamos reforçando estes avisos aí dia a dia. Acerca dos brinquedos, falamos muito pouco acerca disso. Estão expostos alguns brinquedos ali fora. Estes brinquedos foram cedidos, doados, pelas crianças aqui do tabernáculo. Então elas trouxeram e aqueles brinquedos estão ali. Na terça-feira nós vamos ter um momento exclusivo com as crianças na parte da tarde, 3 horas da tarde, na terça-feira. E na terça nós vamos sortear estes brinquedos aí para todas as crianças que estiverem presentes. E então a gente pede, se a sua criança ou o menino, a menina, tem algum brinquedo, às vezes até está na caixa, nem abriu, não tem, tem tanto brinquedo que nem abriu, ou então usou e às vezes encostou ali, está em bom estado, isso é importante, traga até hoje à noite, porque só para entender bem, é muito parecido com a culinária. A culinária, todos são convidados a fazer a sua quitanda, trazer amanhã. Amanhã nós vamos servir a culinária às 5 horas da tarde, você pode trazer na parte da tarde, a qualquer momento, antes das 5 horas. Então você vai fazer, trazer, e todos vão saborear aquilo ali. A quantidade que você trouxer, não importa, todos vão saborear um ou outro. Então, esta atenção que nós estamos dando às crianças é mais ou menos assim. Às vezes a criança vai trazer e ela mesma não vai ganhar um outro. Na verdade, não é que ela está fazendo uma troca. Ah, eu vou dar um, mas vou receber outro em troca. Não. Vai ser sorteado ali na terça-feira para as crianças. Então, às vezes, a criança vai trazer um e não vai ganhar outro. A grande questão dos brinquedos é o prazer em doar e saber que alguém vai ficar feliz em ganhar aquilo ali. Tá bom? Então, se tiver mais crianças que têm, pode trazer mais de um para fazer estas crianças felizes aí na terça-feira, fazer a festa das crianças. Você pode trazer até hoje à noite, nós vamos expor, vai estar exposto ali, só para questão de visualização. Na terça-feira será feito o sorteio. Só para ficar bem claro esta questão dos brinquedos. Quanto mais brinquedos, mais oportunidade de todos ganharem. Então, faça isso, traga hoje à noite, se tiver, às vezes está lá sobrando mais de um até, e frisar isso para a criança. Falar, não é porque você está doando um brinquedo seu que você é obrigado a ganhar. Pode ser que não. Então, nós já falamos da culinária, toda a igreja convidada, todos que estão aqui presentes, convidados a fazer as quitandas e trazer amanhã, na segunda-feira. E há um aviso aqui que está sendo doado um item que é para as irmãs que estão gestantes, que estão em fase de gestação. E é pedido, então, que estas irmãs que estão em fase de gestação, estão gestantes, procure ali os monitores para dar o nome, que aí vai fazer um sorteio entre vocês. Entendido? Não entenderam, então. Entendido? As irmãs que estão gestantes, por favor, passar ali após a escola, dar o nome lá com os monitores, que tem um item lá que eles vão sortear, que ele é específico para as irmãs que estão gestantes. Parece que é algo para o berço, alguma coisa assim, tá? Para ornar ali o berço da criança. A questão da terça-feira nós já falamos, será feito este momento com as crianças e um momento com toda a igreja, todos os jovens, um sorteio ali de vários itens, que será feito através de perguntas
sobre o livro do Gênesis, sobre a mensagem e também outras dinâmicas. Serão feitas outras dinâmicas, mas dentro dessas dinâmicas nós temos aí o estudo do Gênesis, que cabe muita pergunta mesmo. Hoje à noite o uniforme é a cor amarela, tá? Hoje, cor amarela. Amanhã à noite é o branco, com a gravata salmão. E na terça-feira à noite, o azul royal com a gravata vermelha. Só para a gente ir relembrando isso aí. E haverá ensaio após a escola, logo após a escola, acabando a escola, permaneça no santuário para toda a mocidade e aqueles que fizeram parte dos primeiros passos da mocidade. Eles já foram convocados no domingo passado e eles já sabem mais ou menos como é. Se não esteve aqui no domingo passado, o irmão Prieto, o irmão Candino, está convocando todos aqueles irmãos que fizeram parte dos primeiros passos da mocidade. Fizeram parte da mocidade lá do início da obra. Favor permanecer no santuário, que hoje à noite vai ser a apresentação deste hino com vocês, hoje na parte da noite. 15h, hoje começa às 15h, 15h, o companheirismo, a continuação das apresentações destes trabalhos aí envolvendo a história do Gênesis. Amém? Deus abençoe, e é isso aí que nós precisávamos passar. Nós vamos agora para o programa, acompanhar, participar de mais um programa nesta manhã, com o tema Censura. Foi pregado no dia 3 de março de 2003, 3 de 3 de 2003, da série Ao Vivo, número 40, o primeiro programa. Vamos lá, estúdio. Não rogo somente por estes, mas também por aqueles que, pela sua palavra, hão de crer em mim, para que todos sejam um, como tu, ó Pai, o és em mim e eu em ti, que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Deus enviou por
Pelo menos isto nós temos em comum. Jesus orando a chamada oração sacerdotal em São João capítulo 17, verso 20 e 21, ele diz: e não rogo somente por estes, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim, para que todos sejam um, como tu, ó Pai, o és em mim e eu em ti, que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Pelo menos isto nós temos em comum. É uma frase que se tornou funesta, uma desgraça, quando num outdoor ou qualquer outro lugar se vê a propaganda de um cigarro com um nome em inglês que traduzido quer dizer livre. E naquela propaganda diz: pelo menos isto temos em comum, dizendo assim, que fumantes fumam o mesmo cigarro, que tem o nome de livre. Isso é uma blasfêmia contra a saúde, é uma violentação contra a saúde. A saúde pública deveria olhar isso de mais perto. Não é só o dengue que deve ser combatido. Mas, na verdade, eles têm isto em comum. Jesus, na sua oração, ele está pedindo ao Pai que nós tenhamos a nossa vida em comum, como ele tinha a sua vida em comum com o Pai. Muitos predicados e virtudes do profeta de Deus para esta era, a gente não vai conseguir alcançá-los. Simplesmente devemos ser encontrados buscando-os, lutando por eles. Mas pelo menos algo devemos ter em comum com ele. Ele disse na mensagem o tempo da unidade e o sinal, se falando exatamente de unidade e o sinal. Ele diz: pessoas censuram por aí, se tornam a censura de outras. Nós temos, pelo menos tínhamos, o nosso programa, inclusive foi gravado, foi levado na censura federal. Censura no tempo da Revolução, no tempo do governo militar. Gravaram os amigos, entre aspas, que sempre pelejaram para parar com este ministério, levaram uma fita para a censura federal, certos de que esse programa sairia do ar com aquela fita. Fui intimado a ir até lá, e quando aquela autoridade soube de onde procedia a fonte que estava trabalhando naquele sentido, ele disse: pastor, pode ir embora, continue pregando. Censura. O profeta disse: eu penso que é uma das coisas mais horríveis ver um homem ou uma mulher que constantemente está censurando. Isso
atrai males que jamais as pessoas podem arrazoar, concluírem a causa daquilo, a menos que o Espírito Santo as revele. A censura é o uso indevido da língua. Enquadra no capítulo 3 de São Tiago, língua com peçonha, com veneno, abençoando dos seus partidos e amaldiçoando aqueles que não são dos seus grupos. E que vergonha, pastores que vivem censurando, mulheres que vivem censurando, diáconos que vivem censurando, e até crianças, por causa de tais pastores, de tais pais, vivem censurando, desrespeitando. Na mensagem a respeito, o profeta diz que aquelas crianças que foram devoradas por aquelas ursas desrespeitaram o profeta Eliseu, zombaram dele por ele ser calvo. Ele disse: aqueles filhos, aquelas crianças ouviram seus pais censurando a Eliseu. Isso leva a família a um desrespeito a ofícios e a pessoas. O profeta continua dizendo: eu sempre pensei, Deus, guarda-me disto. Pelo menos isto nós deveríamos ter em comum com ele. Eu sempre pensei, guarda-me disto. Não me deixe ser um homem censura, um censurador, um maledicente, um difamador. Repito, ele disse: eu penso que uma das coisas mais horríveis é ver um homem ou uma mulher que constantemente está censurando. E eu sempre pensei, Deus, guarda-me disto. Pelo menos isto deveríamos ter em comum com ele. Ele continua advertindo: aquilo, a censura, enfraquece a fé o tempo todo. E se você é um crente de fé fraca, enfraquecida, que tipo de crente você é? Perde todo o sentido. Ah, mas eu não fumo, não mato, não roubo, não prostituo, não faço isso, não faço aquilo. Mas é um crente enfraquecido na fé, porque vive censurando. Quero repetir, eu sempre pensei, Deus, guarda-me disto. Vem, aquilo enfraquece a fé o tempo todo. Por isso você ouvir pessoas que vivem censurando. A fé vem pelo ouvir. Você vai ter uma fé enfraquecida. Isso não quer dizer pregar no Espírito Santo contra o pecado, cortando-o até as suas raízes. Mas o irmão Brana disse: eu nunca citei o nome de uma pessoa para difamá-la, para censurá-la. Ele disse: isso enfraquece a sua fé. Se você faz isto, você vai enfraquecer
todo o tempo, ao invés de se fortalecer. Você jamais poderá exclamar, ter algo em comum com São Paulo e dizer: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Você terá que dizer ao contrário: não posso nenhuma das coisas que devo enfrentar como cristão naquela que me enfraquece, a língua, a censura. Eu sei que aquelas pequenas coisas continuarão se acumulando em sua vida. Isto é como vai envelhecendo, e elas simplesmente te enfraquecem. Mas eu penso que uma das coisas mais horríveis é Satanás coroar a vida de algumas pessoas. Acabamos de aprender que o diabo entrou nos amigos de Jó. E o irmão Branham disse: quando você cai em dificuldade, Satanás entra nos seus amigos. Agora ele está dizendo na mensagem: o tempo da unidade e o sinal. Eu estou no parágrafo 8. Mas eu penso que uma das coisas mais horríveis é Satanás coroar a vida de algumas pessoas, se referindo a estas pessoas que vivem censurando, a essas pessoas que estão enquadradas em São Tiago capítulo 3. Ser um velho rabugento, uma velha, que só vive censurando, reclamando, condenando, espero não chegar a esta situação. Isto nós podemos ter em comum com ele. Esse sim é ser livre. Eu espero poder sustentar isto. Meus fardos já são suficientes. Eu não tenho que buscar mais na vida dos outros. Eu não tenho que participar do pecado alheio. Muita gente pensa que participar do pecado alheio é pecar junto com o terceiro. Mas quantos, estando censurando, se ocupando com a vida dos outros, eles estão participando do pecado alheio? Irmã Branda disse: se você não pode resolver, fique calado. O caso contrário, você fica culpado daquilo que você está falando. O mal que você condena está em você. Todos os males que você condena através de censuras e maledicências estão em você. E eu quero minha vida coroada com a glória de Deus e não com Satanás. Eu quero minha vida coroada com sua longanimidade, bondade, paz, humildade e cheio com o Espírito Santo. Eu quero ter isto em comum com ele. Você deve ter isto em comum com João, com Paulo, Pedro, com o próprio Senhor Jesus Cristo. E eu não rogo somente por estes, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim. Nós cremos nele pela palavra. Não foi por um credo, não foi por uma tradição religiosa herdada dos homens, da perversão do Evangelho, mas sim, temos crido nele pela palavra. Por isso,
censurar é como que comer coisas que fazem mal para o fígado. Ele disse, a pomba não tem fel, por isso ela não se alimenta de coisas podres, como o urubu, como o corvo, os carniceiros se alimentam. Ela não tem fel para digerir carniça, ela morreria. A pomba é um símbolo do Espírito Santo. Ela não tem fel de amargura. Ela não é própria para digerir pecado dos outros. Ela tem um óleo dentro de si, que se limpa de dentro para fora. Ela realmente tipificou o Espírito Santo no batismo de Jesus. Quando o Senhor Jesus, o Cordeiro de Deus, o animal mais manso, estava dentro do Jordão com João Batista e que foi batizado, João viu aquela pomba que veio sobre Jesus. O Espírito Santo, não uma terceira pessoa, não foi uma pessoa, mas sim uma pomba. Então ele ouviu a grande voz, tu és meu filho amado, em quem tenho prazer, porque não há amargura, não existe censura, não existe maledicência. Então eu posso viver aí, eu posso compreender suas fraquezas, eu posso perdoar seus pecados, tanto quanto o dos outros também. Ele disse, você está condenando aquela mulher lá dentro daquele bar, e no entanto você acaba de glorificar-me por saber que meu sangue te limpa 24 horas por dia, e por que você está condenando-a? Então a irmã Brana voltou lá e aquela mulher foi salva. O bar se tornou em um centro de oração naquele instante. O fermento humano saiu e a graça do Espírito Santo desceu. Isso acontece agora com você. Fique sabendo, sua fé está enfraquecida, é porque você tem censurado, tem conversado demais. Deus te abençoou. Ele me abençoou, Ele nos abençoou. E agora a nossa fé será mais fortalecida em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, graças a Deus. Programa do dia 3 de 3 de 2003, com o tema censura. A escritura que o nosso pastor vai usar nesta manhã está na carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 8. Aos Romanos, capítulo 8, é a escritura que será usada nesta manhã. E nós enviamos o nosso abraço aos irmãos e igrejas que participam conosco nesta manhã através da internet. Na Bahia Jacobina, Maragogipinho, Monte Pascoal e Pintadas. No Ceará, Barbalha, Caucaia, Itapajé e Sobral. Em Goiás, o Recanto da Fé, Amendoinzeiro, Aparecida de Goiânia, Caiapônia, Campestre, Catalão, Cromínia, Fazenda Nova, Goianésia, Jataí, Lusiânia, Minaçu, Nazário, Pires do Rio, Rio Verde, São Luís de Montes Belos, São Luís no Maranhão, em Minas Gerais, Congonhal, Estrela do Sul, Francisco Sá, Passos, Patrocínio e Sacramento, no Mato Grosso do Sul, São Gabriel do Oeste, Sonora, no Mato Grosso, Barra do Garças, Nova Mutum, Nova Chavantina e Sorriso. No Pará, Altamira, Breu Branco e Tucuruí. Na Paraíba, João Pessoa e Salgado de São Félix. Caruaru, no Pernambuco. Itaboraí, no Rio de Janeiro. No Rio Grande do Norte, Natal, Parelha, Santa Cruz, Santana do Siridó e Vera Cruz. Canoas, no Rio Grande do Sul. Em Santa Catarina, Anchieta e Blumenau. Em São Paulo, Guararapes, Colina, Ibitinga e Monte Alto. E nos Estados Unidos, Salete Santos, Nilson Moreira e Família, Ana Maria Cunha.
Na Inglaterra, Fernanda Tavares. No Japão, Erasmo Rocha, Matilde Ramada, Victor e Felipe Ramada. Em Portugal, José Maria Gonçalves de Oliveira. No Reino Unido, João Elias Pimenta Teixeira. Total de 955 conexões até as 9 horas e 12 minutos, sendo 56 igrejas, aproximadamente 3.310 pessoas participando nesta manhã. Que o Senhor Jesus continue abençoando a cada um de vocês. Romanos capítulo 8 é a escritura que será usada nesta manhã. Ao som do hino Somente Crer, vamos receber o nosso pastor na plataforma. Com Jesus. Ebenezer, até aqui ele nos ajudou, Senhor. A irmã Júlia Soares vai cantar após a leitura. O pastor Adil de Souza Sena, que sempre está conosco nessa época, foi impedido de estar por motivos alheios à sua vontade. E manda abraço para mim e para toda a igreja, toda a mocidade. Com aquela frase da Sunamita: tudo vai bem. Irmão Júlio, aliás, irmão Nascimento, deu um abraço nele para mim, viu? Agora nós vamos dar uma notinha aqui sobre conjunto. Eu tive a ideia de fazer um uniforme. Né? Uniforme para evitar exatamente certas aparências, e acredito que não resolveu. E tomou a forma que para mim é formalidade mesmo. E quando eu falei com a irmã Vera para acabar com o uniforme, ela disse que tinha falado isso. Nós não combinamos. Muita gente às vezes pode pensar que a gente fica combinando as coisas. Então nós vamos acabar com o uniforme do conjunto. Doravante. Isto não impede de as que já têm, possuem, uma vem do seu gosto, outra vem do outro, como a veste normal. É mais um vestido que tem. Não impede que a cantora, o cantor venha com aquela roupa que
que foi usada como uniforme, todos iguais. Nós temos que ter algo em comum, é exatamente isso que acabamos de ouvir. Se nós começarmos em todos os setores da igreja a meditarmos nessa verdade que acabamos de ouvir, às vezes nós passamos com cuidado em lugares que escorregam e normalmente o pessoal da limpeza tem que colocar um tripézinho ali escrito: cuidado, molhado, piso molhado, piso molhado, para você pisar com cuidado. Então o piso está molhado, pise com cuidado, não sob um espírito religioso, mas no Espírito de Cristo. É que a coisa vai indo bem, por isso que precisa melhorar. Vai indo bem, por isso precisa melhorar. Aqui tem uma pergunta. Gostaria de saber se irmã ou irmão divorciados que estejam livres para casar precisam comunicar no púlpito que eles estão livres? Nós não podemos declarar uma irmã, uma mulher livre para se casar, porque não temos Bíblia para isso e nem tampouco mensagem. Mas eu estou com uma alergia aqui que está difícil. É uma provação. Mas isso é bom. E eu sempre falo assim: você vai discutir com Deus. Casamento e divórcio desceu numa coluna de fogo para o irmão Brana. Então é assim, diz o Senhor. Diz, ele pode, mas ela não. Como Paulo disse, morrendo o marido, ela está livre. Romanos 7. Morrendo, ficando viúva. Agora, cada caso é um caso, isso nós não temos como colocar as mãos num casamento de divorciados, mesmo em alguns casos sendo qualificados como livres, homens, não? Homens livres. Porque a comissão usa o critério bíblico, que é São Mateus 19, referências, versículo 8. Então a Bíblia mostra que ele pode, como também o casamento
e de vós. No caso de prostituição, abandono, a mulher da carta de divórcio e abandono o marido. Porque chega o ponto para a vida dos dois seja insuportável. Aí Deus, Paulo disse, eu gosto sempre de observar isso, Paulo disse, diz o Senhor, não eu. O Senhor disse que a mulher não separe do marido. E no verso 11, de 1 Coríntios 7, é o verso 10, não separe. Verso 11, se porém se separar, que fique sem casar. Isso é o Senhor, é Deus. A única saída que eu tenho, que os pastores têm legítima, é a Bíblia e a mensagem de casamento e divórcio. Os pastores legítimos mesmo, revelados sobre o assunto, não julgam fora destes aspectos bíblicos e da mensagem. Então, o irmão Brana fez um casamento de um casal que haviam se separado. E eles resolveram se casar novamente. Então foram a irmã Brana. A irmã Brana disse que eles tinham vivido vida limpa, tanto ela quanto ele. Então ele os casou novamente. O Senhor disse, se Paulo dissesse que era ele, ainda era o Senhor, não é? Como todas as suas cartas. Se porém se apartar, que fique sem casar. Se reconciliar, que reconcilie com o marido. Então, nós não encontramos base. Às vezes, a pessoa já vem para a mensagem com a vida embaraçada, vida passada. E quando ela vem para a palavra, ela se torna uma pessoa revelada, ela é batizada em nome do Senhor Jesus Cristo e ela procura encontrar a sua condição, a sua posição na Bíblia e na mensagem. Então ela começou uma vida nova. Depende, o seu passado ficou apagado. Aí depende do homem, tendo conhecimento de causa, dar o braço a ela ou não. Mas nem sempre a igreja pode pôr as mãos. Isso é um tanto complexo. Você pergunta se deve ser anunciado à igreja. Nós tentamos fazer isso, mas não podemos continuar.
fazer isto, declarar: ó, o irmão fulano está livre, foi julgado à luz da palavra, à luz de casamento e divórcio, e ele está livre para contrair um outro, ou seja, contrair um casamento, né? Porque eu quero ler aqui. Espera um pouquinho. Nós não precisamos ter muita pressa, não é? Deixa eu dar essa escritura lida. Estou com o dedo em cima e procurando outro lugar. Eles perguntaram a Jesus lá sobre Moisés permitiu dar carta de divórcio. Aí Jesus responde no versículo 8, e Jesus, percebendo isso, disse: por que arrazoais em vós? Não, não é isso aqui, não. É Mateus 19, né? Eu estou lendo a cola, a Bíblia. Muito fino mesmo. Tem que fazer a moda do meu avô. Como ele contava dinheiro. É 19, verso 8. Então Jesus disse: Moisés, por causa da dureza dos vossos corações, vos permitiu repudiar vossas mulheres, mas ao princípio não foi assim. Eu vos digo, porém, que qualquer que repudiar sua mulher, não sendo por causa de prostituição, não sendo por causa de prostituição, e casar com outra, comete adultério. E o que casar com a repudiada também comete adultério. Agora, a lei é para os que sabem. Romanos 7. A gente custa tocar nesse assunto, agora a pergunta. Abriu o leque para isso. Fazer igual o vovô. Ah, sim. Não sabeis vós, irmãos, pois que fala os que sabem a lei. No caso aqui, aqueles que sabem a mensagem. Nós vamos além, não é? Aos que sabem a mensagem, os que conhecem a mensagem casamento e divórcio, que a mensagem, que a lei tem domínio sobre o homem por todo o tempo que vive, porque a mulher está sujeita ao marido, sujeita ao marido enquanto ele viver, enquanto ele viver, está-lhe ligada pela lei. Mas morto o marido, está livre da lei do marido. De sorte que, vivendo o marido, será chamada adúltera, se for de outro marido, mas morto o marido, livre está da lei,
e assim não será adúltera se for de outro marido. Agora, existem interpretações diversas, inclusive que ele está morto no mundo. Aí vem, mas isso fica por conta das pessoas. Eu entendo também dessa forma. Eu entendo. Eu, não o senhor. Eu entendo que há homem, como mulher também, estão mortos no mundo, lá no pecado, nunca vai, nunca dá lugar, já se casaram por lá, contraíram outro casamento. Então é muito relativo, mas a pessoa tem que assumir por conta própria. É o que eu explico no escritório, é uma coisa que tem que assumir por conta própria diante de Deus e juntamente com aquele interessado, os dois assumirem por conta própria. A igreja não pode se envolver naquilo. Então, também não compete a você censurar, ter em reserva aqueles que se casam novamente na igreja. Então, é isso aí que eu... Não é possível, respondendo, não é possível trazer o irmão aqui à frente, como foi feito. Oh, o irmão aqui está livre. Ele é solteiro. Nós não vamos poder fazer isso. Agora, essa pessoa é uma irmã. Ela diz que se batizou aos 9 anos de idade, mas ela afastou aos 10 e diz: voltei a mensagem há 5 meses. Estou tentando muito, mas não estou conseguindo as vestes. Mas estou tentando. Me visto. Eu acredito que ela quis dizer me vestir como manda a palavra do Senhor Jesus. Minha mãe também é da mensagem e disse que eu não desisto. Que eu não desista, quer dizer, não desistir de tentar, de vestir-se de acordo com a palavra. Se você voltou pela revelação, você desfaz da roupa manchada do pecado. São Judas, você vai encontrar. Eu não posso ler todos eles. São Judas. Não é o Iscariotes, esse São Judas. Não? É só um capítulo. É facinho encontrar logo aí na frente. Encontra para mim aí e lê aqui para mim. Passou quem faz primeiro. É preciso ficar ativo. Eu continuo observando o interesse, a responsabilidade que obreiros têm com o ministério. É para ler. Não, a roupa manchada do pecado. Hã? 23. 23. E salvai alguns, a
arrebatando-os do fogo. Tende deles misericórdia com temor, aborrecendo até a roupa manchada da carne. Isso. Da carne ou do pecado. Essa roupa manchada da carne tem vários sentidos, né? Então, você insista, não desista, como sua mãe disse. É o que tem que fazer. E esforça-te, desfaz das roupas que você vê que estão contrariando o seu espírito. Deve estar contrariando o seu espírito. Isso que é o importante. Olha, essa aqui, eu não sei se é de Goiânia, mas você trata muito da coisa íntima. E isso aqui é uma matéria de escritório, viu? Não é que eu não queira responder, mas de uma forma pública eu não posso tratar desse assunto. É preciso você vir ao escritório. Ou ir ao escritório do seu pastor. Esse aqui é interessante. Bom dia com Jesus, amado pastor Joaquim. Tenho sofrido com obesidade. Esta doença tem me consumido. Sofro muito, muito preconceito na família, principalmente marido. Não quero ser assim, mas estou muito ansiosa e descontos em comida. Peço um levantar de mãos para que Deus me cure. Deus continue te abençoando. De fato, esse problema às vezes leva a pessoa a levantar de noite para comer, não? Mas nós vamos levantar as mãos. Como você pediu, você creu. Seja libertada, em nome de Jesus Cristo. Amém. Há outro pedido de oração. É um espírito que está usando uma peça da família, uma pessoa, para destruir a vida do irmão tal. Toda a família tem ficado fraca da mente e chega a ser internado, passando mal. Vamos levantar as mãos por essa vida, em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Aleluia, aleluia, amém. Essa questão de hinos, hinos cantados, tenho observado que estão tocando rápido demais,
obrigando os cantores e toda a igreja a descaracterizar principalmente os hinos de adoração e de ceia. Se o pastor não concordar com esse e-mail, por favor, desconsiderá-lo. É um bom espírito, mas é bom isso. Não se trata de casos aqui de Goiânia, de outro lugar. E eu pus assim, falar com o pastor. Essas coisas ele deve conversar com o pastor no escritório. Agora, é custoso. Eu tenho que ter paciência, calma, porque é o dia a dia e a gente tem que fazer com certa discrição, né? Mas é sobre essa questão de casar com comunhão universal de bens ou não. É isso. Achei graça até. Comecei a arrumar os documentos para casar, até aí tudo certo e toda felicidade. Porém, quando me perguntou em qual regime, até então não tínhamos decidido. Mas fui eu comentar, em parcial de bens, meu Deus, falou que eu queria era uma empregada. E se eu morresse, de quem seria a casa? Estaria aqui em casa, mas não se sentiria como se a casa fosse dela, enfim. Isso foi um pouco do que eu escutei. Mas que coisa. Você quer casar com comunhão parcial de bens. Se coloca no lugar dela. O que que ela vai ter? Ter um marido? Ela está fundamentalmente certa. Agora, a maneira que ela está empregando em refutar isto é que está errado. Você disse que a casa caiu, né? Então, essa maneira aí que está causando dúvida. Era melhor ela dizer, olha, se eu não posso participar, isso aí não é interesse, não. Casar por interesse, não. Mas se eu não posso participar do que lhe pertence, então eu não posso ser sua esposa também. Até aí está certo. Agora, derrubar a casa por causa disso, você quer uma empregada? É força de expressão, depende da maneira que falou também, né? Eu, se eu fosse... Isso aí depende muito de como está apegada ao assunto. Eu discutiria com ele
o assunto de uma forma moderada. E talvez até nem me casaria, não? Porque isso aí já diz alguma coisa. Alguma coisa que não é boa, porque deveria ser interesse dele, em primeiro lugar, não é? O moço vai se casar e já tem a casa. O irmão Brana disse: você tem para onde levar essa moça? Aí você responde: tenho. Mas tem uma coisa, eu vou casar, mas é com comunhão parcial de bens. Depois, tem, dependendo da idade, com separação total. O que é dela é dela, o que é dele é dele. Mas ali, parcial, vai ser dos dois só aquilo que ganhar depois do casamento em diante. Mas ele já tem a casa. E eu tenho visto casos assim. Ela vai para a casa da mãe, do pai, porque não tem para onde ir. Parece que é uma reserva, assim. Está havendo, de um modo geral, um batismo que caiu sobre o casamento. E aquela preocupação, e tem que estudar, e tem que alcançar graus, e assim por diante. É a razão, é a circunstância da hora, do tempo, obrigando a fazer isto. Aquele medo. Bom, eu não vou julgar esse caso dessa forma. Mas tem encontrado caso assim, que o moço indiscretamente fala: não sei se amanhã dá certo. Então a casa é dos dois. Agora, por que eu não sei se vai dar certo ou não? Isso caiu no mundo todo. E já se casam prevenindo bens e bolsas. Ela tendo a bolsa dela, porque amanhã ele me larga. O casamento está desse jeito. Ou eu largo ele, que eu não tolero. E assim, então, é um assunto para a mocidade. Assim, então, vamos ficar igual o gato, mas a onça. A onça queria pegar o gato e perguntando os golpes dele, né? De saída. Ela falou: agora eu vou pegá-lo. Mas quando ela deu o golpe fatal, ele tinha reservado um, pulou fora, escapou. Ela falou: mas esse você não me ensinou. Eu não estava confiado no seu. Então fica desse jeito. Não sei se vai dar certo. Eu tenho que formar, tenho que ter minha bolsa. Agora, ganhar juntos, ombro a ombro, é normal. O irmão Brana comprou coisa de ferro velho. Ele fala daquele casamento feliz na carroceria metálica de um caminhão. E fala daquela desgraça da casa de torre. E aí é aquela preocupação. E se ele morrer? Se ele morrer, fica para a família dele. É.
Começa o cuidado, o zelo. Você tem que ter a pessoa de confiança assim, com todo zelo, com todo cuidado. Tudo que é seu é dela, tudo que é dela é seu. E agora, como casar com a filha de um fazendeiro ou o peão? Tem história de peão casar com filha. Não é hora disso. Vamos pensar isso, vamos raciocinar. A circunstância, ele morre. Hoje nós vamos avançar um pouco no tempo. Ele morre. Ou esse casamento não vai dar certo, ele me deixa. Aí tem que preparar tudo para uma realidade dessa. Isso é que é casamento. É o casamento do século XXI. E vai piorar. Mas nós vamos... Chegou mais uma aqui. Aí eu aconselho as pessoas que a igreja não pode pôr o nome, a mão, naquele casamento. Eu aconselho aos interessados, os dois. Não envolve irmãos nisso, não. Porque se a igreja não pode pôr a mão, por que você quer comprometer irmãos? Já houve casos até de cantores. Mas se a igreja não pode pôr a mão oficialmente, publicamente, por que você vai fazer isso, convidar irmãos? Assume a sua condição, certo? Vamos ficar de pé, irmãos. Temos mais um pouquinho ainda de... Romanos 8. Portanto, agora nenhuma condenação para os que estão em Cristo Jesus e não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Em nome de Jesus Cristo, essa escritura é a palavra de Deus para nós. Deus bendito, a tua graça superabundou onde o pecado abundou. E por isso estamos aqui e para isto, para vermos as coisas de mais perto. Porque Pedro disse que aquele que não tem a estatura do varão perfeito não vê as coisas ao longe. Nós temos de ver ao longe os problemas de casamento e divórcio. O Senhor sabe disso e tem que olhar de perto. E às vezes não vemos nem perto, quanto mais de longe. E nós queremos a agucidade da águia para ver perto e ver longe. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai, pedimos estas bênçãos, agradecendo pelo andamento desse encontro dos jovens. Em nome de Jesus, amém. Assentai-vos. Irmã Júlia, canta, menina. Thank you.
Está cantando, eu lembrando de minha mãe, ela gostava desse hino. Ela era desentoada, igual eu mesmo, mas cantava, ela gostava de cantar esses hinos do Inário. Eu estava olhando também a facilidade que tem por ter cabelos longos, né? Porque houve um tempo que é só mesmo as mulheres da mensagem. Porque se o diabo amanhã mandar as mulheres rapar a cabeça no zero, aí todo o mundo, as mulheres vão tudo rapar a cabeça. Mandar cortar, elas cortam. Mandar deixar barba, vai ter barba.
coisa endemoniada, tá doido. Mas é, eu fico pensando como obedece a moda. Aqueles que já eram assim, usavam por gosto, é uma coisa. Mas as coisas da moda, eu estou vendo, eu vi um pregador que estava com um casaquinho de menino aqui. Um casaquinho de menino. É imoral até. Usa paletó. Paletó é paletó. Ah. O irmão Brana disse, se eu não falar, quem vai falar? Não é só, não são somente as mulheres. Os homens estão dançando de acordo com a música. Sem falar no tupete, né? Mas eu tenho um retrato meu aos 12 anos de idade que me passou aperto. É bom a gente sorrir, não é? Precisa rir, sabia disso? Quem não consegue rir, pede para fazer cócega. Eu gosto de fazer. Eu gosto de dar um abraço de águia no irmão, era no irmão Zé Beto, um pastor, não é? Agora eu gosto de dar um abraço de águia no filho dele. Cadê a mãe? A mãe está lá em Brasília, em São Paulo. Um abraço de águia, mas ele bate asas igual uma águia mesmo. É coisa boa. Se a gente pudesse ficar aqui assim, ó. Mas escuta, você não está cansado? Perguntas e respostas cansa muito, depois da pregar daquele jeito. Na mensagem A Perfeição, que aliás eu não sabia, ela já está até traduzida, viu, Josué? É, você tem razão, é uma mensagem tremenda. Ele ontem à noite me falou sobre essa mensagem, ele está lendo em inglês, lá nos Estados Unidos. Perguntou e eu não lembrava mesmo do tema, né? A perfeição. Lembre-se, é o parágrafo 27. Lembre-se, ela era a sombra de uma imagem por vir, a lei, as ordenanças. Uma sombra apenas indica que há uma mensagem formando a sombra. Desculpa, irmãos. Que há uma imagem formando a sombra. Então você vê a sombra de um elefante, você não espera aparecer um homem. Você vê a sombra de um homem, você não espera aparecer um elefante. Então eram sombras até que aparecesse o concreto, o real. A sombra dos bens futuros, Paulo fala sobre isso, e não a imagem exata. E eles viveram na sombra. Agora você vê. Ou executava a sombra, obedecia a sombra, ou morreria.
Mas não é diferente quando vem o real, vem o corpo. Que é a graça, o Novo Testamento. Eu estou adiantando aqui. A imagem exata das coisas nunca pelos sacrifícios que continuamente se oferecem pode aperfeiçoar o que a eles se chega. Paulo se refere na carta aos Hebreus. A Bíblia disse: a lei nunca poderia, com seus sacrifícios, aperfeiçoar os que se chegavam. Então a lei não poderia aperfeiçoar coisa alguma. A imposição não poderia aperfeiçoar coisa alguma. Ela era somente um indicador. Estes sacrifícios feitos a cada ano nunca poderiam aperfeiçoar o adorador. Jamais um saiu de lá perfeito, porque dedicou um carneiro, um cordeiro perfeito. Sendo assim, nenhum sob a lei, o guardador das leis, ou sob as sombras, poderia ser feito. Nunca poderiam aperfeiçoar o adorador. Sendo assim, nenhum sob a lei, debaixo da lei, não sei como é que vai fazer os adventistas, o guardador das leis, ou sob as sombras, poderia ser perfeito. Doutra, versículo 2. De outra maneira, teriam deixado de se oferecer. Agora observem, voltemos agora ao primeiro versículo. Tendo a lei a sombra dos bens futuros e não a imagem exata dessas coisas, nunca pelos mesmos sacrifícios que continuamente se oferecem cada ano, pode aperfeiçoar o que a eles se chega. Isso é Bíblia. Observem, aperfeiçoar é do que estamos falando. O sacrifício de então não podia aperfeiçoar. De outra maneira, não teriam deixado de se oferecer, porque purificados uma vez, o adorador nunca mais teria consciência de pecado. Se olha aqui. De outra maneira, não teriam deixado de se oferecer, porque purificados uma vez, o adorador nunca mais teria consciência de pecado. Onde o pecado abundou, a graça superabundou. Por quê? Ali era o animal. E o animal não podia ser colocado entre Deus e o homem. É o cordeiro que foi tipificado, teve uma sombra que apontava para ele aqui embaixo, o Cordeiro de Deus, foi tipificado no sacrifício do cordeiro animal.
Então, nós temos essa condição favorável, que é o sacrifício de Jesus. Veja por que o crente revelado sobre o sacrifício está constantemente se relacionando com esse sacrifício. É dioturnamente, é acordado, é dormindo, é sorrindo, é brincando, é chorando. Ele está sob o sacrifício. Ele não pode sair um instante do sacrifício. Você sai da comunhão, peca, sai da comunhão, o diabo vai te pegar e você vai apanhar até dizer: não chega. A pessoa se entrega, ela pessoalmente, ao diabo, a Satanás, saindo debaixo do sacrifício, ela está exposta. Eu preguei sobre essa carrilha, aquele brinquedo, que era mão fechada nas costas do outro menino. Mas se ele tocasse no poste, ninguém podia pôr a mão nele. Estando debaixo do sacrifício, não tem diabo, não tem Satanás, não tem cilada, não tem moda que te envolve. Se você tem uma forma atraente, aí que você se esconde cada vez mais na modéstia, no pudor, na vergonha, por conta própria. Não é uma lei que se não fizer, morre. Como era lá na sombra. Agora, veja só, eu, coitado, alcançar uma posição desta, pastor Wagner. Nós poder contar um refúgio, todo aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, é o sacrifício. A sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus. Ele é o meu Deus. É a minha força. Ele é meu refúgio. E nele eu confiarei. Eu não confio em mim. Eu não confio em mim. Eu confio nele. Eu sei, Senhor, que fora desse sacrifício eu teria sido fulminado como um relâmpago que extingue e queima. Um raio caiu lá no recanto, queimou todos os aparelhos. O vizinho abaixo perdeu 9 vacas com o mesmo raio. Do fundo, perdeu, parece que foi 9, o outro foi 11. E é interessante que nós temos lá as 3 vaquinhas de leite. E elas estavam entre um lote, e que morreram 11, e o lote que morreram 9. E elas no meio, geograficamente falando ali.
e nenhuma morreu, né? Mas os aparelhos queimaram, para dizer, caiu um raio tremendo aqui. Você não brinca, não brinca com a graça. Não brinca com a graça, não. A graça não é coisa de brincar. Brinca com as pessoas, brinca com o marido, brinca. Brinca quer dizer, você entende, não? Brincar não é fazer rir. É zombar. É ironizar. É agredir com palavras, humilhar. Brinca com essa mulher. Brinca. O irmão Branham disse que ele estava assistindo aquilo nos seus binóculos. Aquela águia se assentou numa rocha ali e os seus filhotes estavam fazendo aquele avivamento pentecostal lá embaixo na relva. E ela olhou, eu disse, se vir um coiote ali, ela o estraçalharia. Não mexa nos meus filhotes. E Deus é uma águia. Eu disse, se o diabo tentar pegar um crente, ele vai ter com Jesus. Ele vai ter com Jesus. E ela olhou assim, via alguma coisa que suas garras não podiam resolver, estraçalhar como um coiote. Era uma nuvem negra, uma tempestade. Bom, essa aí, eu tenho que levá-los. Eu tenho que levá-los para cima. Deu uma rasante assim, quando levantou, levantou com aquele monte de aguinhas. E foi, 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 até ficar acima da tempestade. Oh, isso aí é que é perfeição. É perfeição na natureza. Ela fala de Deus. Oh. A mensagem, crendo em Deus, parágrafo 92, isto está do lado de fora, é pecado. Isso que está do lado de fora é pecado. Seu corpo é pecado. Quanto mais bem formado, quanto mais bonito, mais atraente, é um pedaço de pecado. Isso do lado de fora é pecado. Você sabe disto? Você sabe que seu corpo é pecado? Aqui é o parágrafo 92, crendo em Deus. Você sabe que seu corpo é pecado? Apresentando o seu corpo como sacrifício vivo e agradável a Deus. Ah, o profeta é implicante. Ele só implica com quem é filho. Ele só se ocupa com quem é filho, com quem é filha. Deus por fim te deixa. Você quer ir? Você quer fazer? Você quer viver assim? Então viva. E às vezes as coisas contribuem, a prosperidade chega e aumenta, e as suas coisas vão aumentando. A água vai correndo rio abaixo, que é a lei da gravidade.
mas seu corpo é pecado. Guarde isso. Esta é a razão pela qual não tentamos aperfeiçoar esse corpo. Ele é pecado. Nós não temos como aperfeiçoar esse corpo. Aperfeiçoar esses sentidos, essa visão, esse paladar, essa audição, até mesmo o olfato. Não tem como aperfeiçoar esse corpo. Ele é pecado. Por isso você vela. Você vela. Você cobre. Com a graça, com o sangue de Jesus. Você sabia disso? Ele foi nascido em pecado, formado em iniquidade. Veio o mundo falando mentiras. É pecado. Esse aqui é o Salvador, ao ponto de o sangue, a carne, o sangue não herdarem o reino de Deus. O homem interior, esse não morre. Ele é formado, logo ele vem à tona. Ele vai aparecer. Vai ver só aquele corpo que está dentro desse corpo. Então a poeira cósmica, tudo vai formar esse corpo. É 2 Coríntios 5. Mas esse corpo é pecado. Zela-se tanto desse corpo. Pensa tanto nesse corpo. Vive-se tanto para esse corpo. Através do instinto da preservação, você alimenta, você toma os remédios, se é necessário, você procura o médico, você procura recurso para proteger esse corpo. Mas uma coisa é certa, você o apresenta a Deus como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Porque o que era impossível, a lei, visto como estava enferma pela carne, Deus enviou o seu Filho em semelhança da carne e do pecado. Pelo pecado condenou o pecado na carne, para que a justiça da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito. Ah, então pode-se andar segundo o Espírito. Você não entenderá esse homem, você não entenderá essa mulher se ela andar no Espírito. Agora, vendo imagens, andando no mundo, cercado de espíritos por todos os lados, o enredo, como preservar isso? Porque os que são segundo a carne, inclinam-se para as coisas da carne, mas os que são segundo o Espírito, para as coisas do Espírito, é uma inclinação. Você tem uma inclinação para com a Bíblia, você tem uma inclinação com o celular,
uma inclinação com a televisão, uma inclinação com a moda. Faz, arrisca, fica na fronteira, mora na fronteira, em cima do muro, não cai nem para lá, nem para cá. Porque a inclinação da carne é morte, mas a inclinação do Espírito é vida e paz. Porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeita à lei de Deus, nem em verdade o pode ser. Escuta, escuta, chega ali fora. É a mesma velha criatura. É a mesma velha natureza. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Se agradar as pessoas legitimamente é bom, legitimamente é bom, e agradar a Deus. Ele tem que cuidar de você, jovem. Ele cuida. Ele cuida. É uma convocação. Deus cuida, ó Pai. Cuida dessas jovens. Cuida desses rapazes. Esses pré-adolescentes, esses adolescentes. Essas crianças. Esse jovem mais velho. Na maturidade. Cuida, ó Pai. Cuida, oh Deus, vós, porém, ele estava escrevendo a uma igreja, e essa igreja é universal, é o mundo todo. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Volta para seu lugar. Ele deu um grito com aquelas moças que estavam atrás e saíram fora da fila. Entre na fila. Feliz aquela, feliz aquele que pode ouvir o brado. Entre na fila. E se Cristo está em vós, o corpo na verdade está morto por causa do pecado, mas o Espírito vive por causa da justiça. Ai, agora não pode ir mais. Eu não sei como é essa programação da manhã. De manhã é normal, né? Normal. Não por emoção. As moças que sentem necessidade de uma mudança de natureza, de um batismo. Vem para esse lado de cá. E os jovens que realmente têm necessidade desse batismo, façam o mesmo do lado de cá. Chega para cá, irmão. Graças a Deus. Não tem tantas pessoas que estão em carência, né?
Aleluia. É Jesus. Você se levantou contraindo uma lei. Isso significa muito para você. Significa na sua vida. Significa que você deseja ser cheio do Espírito, cheia do Espírito. E você contrariou uma lei do seu corpo. E satisfez o corpo, a lei do Espírito. Oh Deus. A igreja toda fica orando. Todos. É o poder do Espírito Santo. É a graça. Onde abundou o pecado, superabundou a graça. A graça, a graça. Onde superabundou, digo, onde abundou o pecado, superabundou a graça. O pecado abundou em você, mas a graça superabundou, passou por cima, cobriu, cobriu, você está pura. Entre você e o Pai, entre você e Deus, está o sacrifício vivo, santo, o sacrifício de Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que nos limpa e nos purifica de todo pecado, dos meus pecados, dos nossos pecados. Ele se fez pecado, eu me fiz pecado, você se fez pecado. Você é um instrumento. É um instrumento da graça. É um veículo da graça. Fala, fala com Deus. Jesus, eu quero, Senhor. Eu preciso do Teu Espírito. Me batiza, Jesus. Me batiza com o Espírito Santo. Me batiza com o Espírito Santo. Com o Espírito da vida. Ajuda eu a mortificar esse corpo, os seus desejos carnais, mundanos. Me batiza, Jesus, com o Espírito Santo. Isso serve para toda a igreja, todos que estão na internet. Me batiza com o Espírito Santo. Sim, me batiza. Sim, me batiza. Sim, me batiza com o Espírito Santo. Enche-me com Teu Espírito, Senhor. Enche-me com Teu Espírito. Aleluia. Aleluia. Agora você vai falando só glória, glória, glória. Vai falando. Pode gritar, pode gritar. A igreja também.
Oh, Deus! Glória, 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 glória! Glória, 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 glória! Não para não, dá glória, igreja! Glória, fala línguas, estranhas, dá grito espiritual! Aleluia, glória, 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 glória! Você vai sair com força para dominar, corrigir esse corpo. Esse corpo mesmo. Esse corpo, os seus desejos são mudados. Não que você deixe de ser homem, não que você deixe de ser mulher, enquanto estamos nessa dimensão, mas é tudo sob um domínio, uma rédea. O cavalo obedece, a Bíblia diz, o jumento obedece, o boi obedece, então o corpo tem que obedecer. Você dando mais força para o espírito, ele passa a dirigir como dirige um carro. E ele te enche com o seu espírito e com a vida eterna. Aleluia! Aleluia! Encha-me com teu espírito.
encha-me com teu Espírito. Aleluia, aleluia, encha-me com teu Espírito. Perdoa, Jesus, me perdoa, ó Pai. Perdoa nós, ó Pai. Aleluia. Canta, canta, igreja. Canta, igreja. Vencendo toda a luta infernal, encha-me com teu Espírito. Todo mundo, Senhor, é a minha oração. Em a graça tome esse peregrino, cantando, cantando, vão se acertar. Vão se assentar cantando. Mesmo cálice. Cantando, cantando. Vão se assentar cantando. Estamos agradecidos, ó Deus, estamos tão contentes, nossos corações estão alegres, nossas vidas se tornam até mais leves, nossos corpos quase que flutuam, por sabermos, ó Pai, que estamos numa condição prontos, Pai, para subir. Estamos chegando a um momento tão próximo a esta subida, Pai. Estamos nos preparando para isso e já podemos sentir a tua vinda, já podemos sentir este momento, Pai, que está tão próximo que quase podemos tocar. Nós louvamos ao Senhor, bendizendo ao teu nome e pedimos que o Senhor mantenha esta unção sobre o nosso pastor, que o Senhor continue sustentando o ministério. Em nome do Senhor Jesus Cristo, pois o Senhor é a força da nossa vida, o Senhor nos livre do mal deste dia e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém, Senhor. Amém. Conforme falamos, vai haver ensaio agora para toda a mocidade e para os irmãos que fizeram parte dos primeiros passos da mocidade. E a comissão ali, os monitores, estão pedindo que todas as crianças até aí seus 13 anos, passe ali, é em frente ao parquinho, eles vão estar ali em frente ao parquinho, para pegar o nome de todos vocês, todas as crianças. Ali em frente ao parquinho, os monitores vão estar pegando o nome de vocês para o trabalho da terça-feira. 15h nós estaremos de volta, se o Senhor nos permitir. E às 18h é o culto da noite, lembrando que o uniforme de hoje é a cor amarela. Despeça do seu irmão dizendo: Deus te abençoe. Até logo mais.
sublime em ti, ó meu Jesus, pois eu criei em sua morte sobre a cruz. O Senhor, só confiando neste mundo viverei, entoando aleluias ao meu rei. Oh, glória, meu Jesus, pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu Senhor. Os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluia ao meu rei. O amor de Jesus Cristo é muito grande para mim, foi sua graça que encheu de amor sem fim. Meu Jesus foi para a glória, mas um dia eu verei, entoando aleluia ao meu rei. Pois é digno de louvor, é meu rei, meu bom pastor e meu Senhor. Como os anjos que o louvam, eu também o louvarei, entoando aleluia ao meu rei. Este mundo não deseja, não propôs o Salvador, não sabendo agradecer seu grande amor. Estou gozando do favor da sua lei, entoando